Olá, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Hoje eu quero te mostrar essa casa imponente, maravilhosa, mobiliada, decorada, com uma condição incrível de pagamento, apenas 590 mil de entrada e saldo em 60 meses. Gente, antes de mais nada, eu estou fazendo esse vídeo dessa forma aqui, vocês estão me vendo, mas eu quero deixar bem claro que a minha percepção é que o imóvel é a estrela do vídeo, né? O corretor é apenas um facilitador. Espero que vocês gostem e comentem comigo se vocês preferem vídeo assim, me vendo, tocando em vocês, ou preferem que eu segure a câmera. Aliás, hoje o nosso cameraman é meu discípulo William Oikawa, meu filho, tá gravando, 13 anos, quase 14, quase 15. E agora ele vai nos ajudar a mostrar esse vídeo aqui. Aqui a gente tem então um pé direito alto, gente. A casa toda ela tem um pé direito alto. Olha a altura disso aqui, meu cara. Uma laje suspensa. Aqui cabe dois carros totalmente coberto. O terreno tem 365 metros de altura. E agora eu amo dizer aquela frase. Agora eu vou dizer para você. Seja bem-vindo à sua casa aqui na praia de Capão da Canoa. Gente, uma condição incrível de pagamento. 590 mil reais de entrada e saldo em 60 meses. Quanto é que é essa casa, Diego? No final do vídeo eu vou te contar, essa casa tá super barata, tem até um desconto para você. Olha só, mostra aqui, Will, pra galera. Aqui nós temos um living, gente, maravilhoso, com uma lareira a lenha, tá, gente? Pé direito alto também, de 4 metros de altura, sofá novo, tudo novo, nunca foi habitada essa casa, zero bala. Aqui uma porta pivotante em madeira, de 3,50 m de altura, olha que linda, gente. Piso porcelanato a gente tem aqui, tá? Polido, junta seca de 1x1. Aqui, então, é a parte da sala de jantar, né? Ou mesa de jantar. A gente tem aqui 8 lugares, lindos, maravilhoso. Atrás de mim aqui uma cristaleira, armários, tudo sob medida. Olha, olha aqui, descobri um botão aqui, Will. Ligou a luz da cristaleira. Olha só, aqui a gente tem uma ilha, olha que linda essa ilha com cooktop no meio. Isso aqui é um mármore pérola, se eu não me engano. Aqui a gente tem uma torre, gente, ó, tomada, para você colocar seu telefone a carregar enquanto faz a sua receita vendo o vídeo no YouTube. Churrasqueira gigante aqui, gente, ó, toda revestida de mármore também. Aqui a gente tem uma pia já com uma torneira monocomando com diferencial aqui, gente, direcional, aliás, aqui, o biquinho dela. Aqui o espaço, então, a gente já tem para refrigerador aqui. Antes de nós acessar a parte privativa, William, vou mostrar para eles aqui a parte do terreno. O terreno tem 14 por 26, em torno de 365 metros quadrados. As aberturas são de PVC, os dormitórios são automatizadas, para ter uma ideia. Olha o tamanho desse pátio aqui que sobra, gente, ó. O terreno ali é bem largo, tá? Então, dá para fazer um living maravilhoso, uma casa linda. Aliás, nós temos aqui 190 metros de casa com 4 suítes. Eu já vou te mostrar as suítes. Olha que legal isso aqui, gente. As vigas suspensas ali em cima, ó. Olha que maravilhoso, né? Bem diferenciado. Aqui a gente tem uma área de serviço separada aqui da casa. Aqui em cima você pode estar fechando com vidro também. Ó, a área de serviço já está equipada. Já tem um balcão, tá com a pia. Prontinha. Agora vem cá, que eu vou te mostrar a parte dos dormitórios, tá, gente? Pode passar aqui. Olha que living maravilhoso. Você entra aqui, você vê toda a casa bem pé direito alto, toda branquinha, toda clean. Olha esse painel aqui de espelho lindo, gente, ó. Olha que legal esse espelhão aqui. Maravilhoso, né? Então vem cá, vamos começar pelo começo, William. Traz o pessoal aqui, ó. Aqui é a primeira suíte. Essa aqui é de frente para a rua. Aliás, ela é frente oeste, essa casa. Olha essa aqui, esse banheiro com duas cubas de porcelana, duas torneiras com misturador, água quente e frio. Ali tem um box de vidro. Esse é o banheiro da primeira suíte. Agora aqui acessando então a cama de casal, painel MDF. Olha o tamanho desses guarda-roupa aqui, gente. Pode ficar aí para mostrar para eles daqui. Olha só. Três portas gigantes. Aqui tem um problema, né, William? Tem que ter roupa para guardar aqui. Se você vai vir veranear, tem muito espaço. Se você vai vir morar, tem muito espaço. Achei um botão aqui, William. Vamos ver. Ah, esse aqui é do LED normal aqui em cima. É a chave hotel, que liga e desliga, né?
espera para ar-condicionado split, rebaixamento em gesso. Aqui o piso, tá, gente? Ele é um laminado aqui na parte privativa, tá? Você pode andar de pé descalço aqui, então é um piso quente. Aqui a gente já acessa a segunda suíte, mostra pro pessoal ali. Também uma cama de casal, também tem uma cabeceira aqui com... Ele é um tecido, gente, ó. Tecido aqui, ó, tecido aqui. Ver se não tem LED aqui por trás. Tem LED aqui, eu acho. Ó, tem LED, velho. Mostra o banheiro pra eles aí atrás. Olha só, esse é o banheiro da dessa suíte aqui. Então tem uma cuba, tem o vaso, a parte do box aqui. Agora, deixa eu te mostrar um detalhe interessante. Aqui tem uma porta, você pode estar fechando a parte privativa da sala, da cozinha, dos dormitórios, tá? Como são quatro suítes, você pode estar fazendo uma suíte como home office ou sala de cinema. Aqui o lavabo da casa, pode mostrar pro pessoal, né? Lavabo aqui da casa. Aqui a gente acessa então a terceira suíte, uma cama de casal. Olha que legal esse painel lá atrás, gente. Parece um granito, né? Com um LED aqui, ficou maravilhoso isso aqui. Linda demais. Todas as aberturas aqui dos quartos são automatizadas, você aperta um botãozinho, ó. E as janelas vão estar se abrindo, meu caro. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Aberturas de PVC, tá? Da marca Bolum. Aqui a gente tem, então, tela anti-mosquito também. E a casa vai ser entregue conforme você tá vendo. Não sai nada. 590 mil de entrada. Vem cá comigo que eu vou te falar o preço. Você vai cair o queixo. Mostra pra eles aqui o banheiro da terceira suíte. Olha só que lindo. Agora vamos conhecer a suíte principal. Trazer eles aqui, William. Vamos lá conhecer aonde você vai viver momentos inesquecíveis com seu cônjuge aqui na praia de Capão da Canoa. Antes de eu te apresentar essa suíte, deixa eu te dizer. O condomínio tem piscina térmica, academia, salão de festa, sala de jogos, piscina, quadro de boliche e clube na beira da praia, meu cara. Um lago para você pescar traíra. Olha que maravilhoso. Essa é a suíte master, cabeceira estofada, papel de parede, é um tecido na verdade aqui atrás. Fica como tá, guarda-roupa a gente tem dois, quatro portas. Olha que legal lá, gente, guarda-roupa combinando com o painel. Televisor, a mesma cor aqui, gente, ó. E aqui, mais no fundo aqui, a gente tem acesso então ao banheiro. Dá uma mostrada pra eles, ó. Box de vidro, chuveiro a gás. E aqui atrás a gente acessa então a pia, a parte da cuba dessa suíte principal. Vem cá que eu quero te dizer, quero finalizar o vídeo no Living e quero te dizer o preço e as condições desse imóvel incrível que vai vender essa semana, meu cara. Te aligera, tem um QR Code aqui no vídeo, vem cá ver o imóvel que, antes que ele venda. Olha só, deixa eu dizer para você, de 1 milhão 850 mil por 1 milhão 790 mil reais, 590 mil de entrada. E saldo em 60 meses diretamente com o proprietário. Mas Diego, eu vou pagar juro? Como é que funciona isso? Sem juro, apenas correção de INCC, que dá em torno de 10% ao ano. Dá mais baixo que a Selic, meu caro. Não perde essa oportunidade de morar num condomínio de luxo, qualidade de vida, segurança para a sua família. E eu quero te agradecer desde já por ter visto o vídeo até aqui. Espero o seu contato. Deus abençoe sua semana, seu dia, te prospere, te dê muitas ideias, que você ganhe muito dinheiro, e aguardo seu contato. Um abraço, seu amigo corretor Diego Rodrigues. Tchau, gente!